Ora, boas pessoal, daqui é o Goncas e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Ora, o vídeo de hoje será um pouco diferente. Eu vou-vos mostrar algumas teorias daquilo que, para quem não sabe, será o surgimento do Rei do Fogo. Ora, para quem não sabe, o Rei do Fogo está para surgir em breve no Fortnite. Dizem que será o início da Season 8. E ora, eu juntei os melhores clipes daqueles que eu consegui encontrar. Eu vou deixar o link na descrição dos canais onde eu fui buscar esses clipes. Já sabem, deixem o vosso gosto, subscrevam o canal, comentem aqui o que acharam e vamos para o vídeo. O Rei do Fogo está para vir no Fortnite, e é ele que irá combater o Rei de Gelo. E quando essa luta acontecer, vai ser uma batalha muito insana. E dessa batalha, provavelmente, o Rei do Fogo ganhe, trazendo a nova temporada, que é a temporada 8, a temporada dos dragões. Mas por que que a temporada 8 vai ser a temporada dos dragões, Ambu? O que eu vou te falar agora vai te fazer ficar de queixo caído. Então já escreve nos comentários queixo caído para eu saber que você viu o vídeo até aqui, pois a melhor parte é agora, a cereja do bolo. Dentro daquela mesa redonda, foi tida uma conversa com vários reis. Cada um de um elemento específico: ar, fogo, gelo, água e terra. Eles estavam reunidos para tomar uma grande decisão, quando do nada o Rei Gelado se rebelou e prendeu o Rei de Fogo dentro do calabouço. Mas aonde foram parar os outros reis? Aonde foram parar os outros elementos? Isso é um mistério que até agora nós não temos resposta e ficam dúvidas em nossas mentes. Mas eu tenho certeza que eles podem aparecer futuramente. Mas vamos falar sobre o calabouço. Se você chegar no calabouço, você pode reparar que ele está derretendo pouco a pouco e já não tem mais aquele tanto de gelo que cercava o local. Muitos jogadores começaram a reportar em diversos fóruns que conseguem ouvir gritos dentro do calabouço, mais especificamente aonde está congelado, aonde acreditávamos que era uma máquina, na verdade, pode ser uma grande prisão de gelo. Ali naquele local pode ter uma cela, e dentro dessa cela, gritando, utilizando toda a sua força e desespero, pode estar o Rei do Fogo. E como podemos comprovar essa teoria? Preste bem atenção. Naquela mesa redonda, você pode ver o símbolo de fogo e a cadeira caída, o que mostra que houve um grande desentendimento entre o Rei Gelado e o Rei de Fogo. E dentro do calabouço agora, onde está tudo congelado, você pode ver que aquele gelo está derretendo pouco a pouco. O gelo está pingando, o que significa que podem ter duas coisas lá dentro. Ou tem um mega ventilador, que isso não vai existir, ou o Rei de Fogo está lá dentro, queimando o gelo por dentro para poder escapar. O castelo foi congelado. E na sala do rei existem tochas de fogo que foram tomadas pelo gelo. E sinceramente, nenhum rei de gelo vai querer fogo dentro de seu castelo, porque afinal de contas é o seu maior inimigo. E é o seguinte: as tochas se tornaram azuis no trono do rei. E aquele gelo no trono não estava ali. E o principal: os ovos de dragões precisam nascer, e para nascer precisa do fogo para aquecer os dragões. E um ovo de dragão é importantíssimo para a história do Rei de Fogo. E agora, esses ovos foram trancados e escondidos dentro da masmorra do Rei de Gelo. Ou seja, os ovos de dragão não são do Rei de Gelo, e sim do Rei de Fogo, pois esses ovos foram presos e escondidos pelo Rei de Gelo dentro da masmorra. E as laterais do castelo de gelo estão derretendo, o que pode ser por causa da força do Rei de Fogo, ou também pode ser porque o castelo não era originalmente congelado, e sim era um castelo normal, sem gelo, sem nada, apenas uma construção normal. E agora eu vou colocar a cereja do bolo. E se eles brigaram na mesa redonda por causa do cubo, para ver quem ficaria com o cubo ou se eles iriam destruir o cubo? E se o Rei de Fogo tem junto com ele um fragmento do cubo que está dentro e congelado naquele local? E a força que ele está utilizando para derreter o castelo está vindo do Rei de Fogo junto com o cubo?
e é a prova que ele está ali dentro do calabouço. É essa imagem que está dentro dos arquivos do jogo, que mostra um braço e o punho de um homem congelado. E ao invés de estar sendo fortalecido em uma esfera de fogo, o Rei do Fogo está ali no gelo, desesperado, ganhando forças junto com o cubo, para ressurgir, trazer o cubo e derrotar de uma vez o Rei Gelado, a Rainha Gelado e sua horda de monstros gélidos. Então, a temporada 8 vai vir quando o Rei do Fogo chegar, destruir o Rei do Gelo e dará vida aos dragões que irão deixar todos os jogadores intensos. O que fica na minha cabeça é, o que irá acontecer com a Rainha de Gelo? Será que ela irá ser destruída também junto com o Rei de Gelo? Como que será essa batalha? E será que nós, jogadores, poderemos ajudar nela? São muitos mistérios, muitas dúvidas, mas eu garanto pra vocês, o negócio vai ficar louco.